Olá, transformação pelo conhecimento. Só há uma forma de se transformar o ser humano. É conhecer-se e o conhecimento. O conhecimento do quê? O conhecimento da sua origem divina. O conhecimento da sua identidade espiritual. Conhecer para viver. Se não houvesse conhecimento de si, de Deus, você vai viver uma vida sem sentido. A transformação, ela é de dentro para fora. Não adianta querer mudar as roupas, não adianta querer mudar o ambiente da pessoa, se não mudar o interior. É preciso uma transformação. O apóstolo Paulo de Tarso, ele trabalhou com seu grupo 99% focando no conhecimento de Deus, na ciência de Deus, que nós, a quem ele chamou de segunda graça. Em Romanos 12, o apóstolo Paulo diz: não se moldem ao padrão racional, ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da vossa mente. Mente, tudo passa por aqui. Então, as pessoas, elas querem algo grandioso que aconteça na vida delas, mas elas querem viver uma fé cega. E uma fé cega não vai nos levar a canto nenhum. A fé tem que ser inteligente. A fé tem que ser racional. Nós não podemos acreditar que se eu me jogar de cima de um prédio, eu vou voar. Não, existem leis. A lei da gravidade. O que sobe, desce. Se eu me jogar de um prédio, eu vou cair. Então, esse início de conversa, nesse nosso bate-papo aqui, é que você entenda que o Evangelho de Cristo ressuscitado, ou o Evangelho pregado pelo apóstolo Paulo, ensinado às nações de origem gentílicas, baseado nas 14 epístolas que ele escreveu ao longo da sua vida, as suas cartas, que na verdade é o verdadeiro Evangelho. O verdadeiro evangelho não é Mateus, Marcos, Lucas e João. Não, senhor, não, senhora. Mateus, Marcos, Lucas e João são livros históricos. Nascimento, vida e morte de Jesus de Nazaré. Que nos originais, quando existiam os originais, nem autores eles tinham. Mas o verdadeiro evangelho, as boas novas para nós, estão estabelecidas nas cartas apostólicas de Paulo de Tarso, que foram os primeiros escritos a chegarem na mão dos cristãos daquela época, dos cristãos do século I, dos cristãos primitivos. Então é ali que está o segredo. É conhecendo os meandros da ciência de Deus, nas explicações apostólicas de Saulo de Tarso, é que vamos encontrar o quê da questão. Então o apóstolo Paulo, ele chega na sua missiva para Roma, ele fala: não vos moldeis aos padrões deste mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Em algumas traduções, pela renovação do vosso entendimento. Então essa renovação, ela tem que ser constante e progressiva. Ou seja, a fé que você tem, ela tem que ir de glória em glória. Ela não pode ficar estagnada. E tem que ser inteligente. No livro de Coríntios, o apóstolo Paulo, na sua segunda carta aos Coríntios, no capítulo 3, no versículo 14, o apóstolo diz: mas graças a Deus, que sempre
nos conduz vitoriosamente em Cristo e por nosso intermédio exala em todo lugar a fragrância do seu conhecimento. Conhecimento, entendimento, conhecer a grandeza, o poder, a majestade, a soberania, a glória, a luz, o fulgor da graça de Deus. Não ir atrás de novidades de homens. O próprio Jesus de Nazaré, Yahusha Mashiach, dizia: quando disserem o Cristo está lá, não vá. Não vá atrás de quando vou dizer: olha, tem aquele cara lá que diz que é Cristo. Não, porque eu estarei dentro de vós. O próprio Yahusha Mashiach falou isso muitas vezes. Ele disse: olha, vai chegar o dia, e o dia é, em que os verdadeiros adoradores não vão adorar mais no monte tal, no monte tal, porque eles, os verdadeiros, se existem os verdadeiros, existem os falsos. Os verdadeiros adoradores me adorarão em espírito e em verdade. Então este conhecimento tem que estar na sua vida, esse entendimento. O apóstolo Paulo ainda fala na segunda carta aos Coríntios: cri, por isso falei. Com esse mesmo espírito de fé, nós também cremos e por isso falamos. Então, a partir deste momento, creia que Cristo está em você, você tem a inteligência de Cristo e fale com esse poder da ciência de Deus, da graça de Deus. Obrigado, um forte abraço e que você seja conduzido sempre vitoriosamente.